por que eu não fiz outra graduação antes? Por que, que eu demorei tanto? Vou responder todas essas perguntas agora. Desde pequena eu sempre soube que eu atuaria na área da saúde. Eu falava muito que eu ia ser médica, mas eu sou muito medrosa para algumas coisas, então eu não gosto né, de ver sangue, não gosto de ver ninguém sentindo dor, não gosto de ver feridas. E aí começou a vir um questionamento na minha cabeça. Como é que eu vou ser médica se eu não tenho estrutura para essas coisas? Só que eu ainda era pequena, então eu falei o quê? Deixa a vida aí rolar, que nesse meio tempo eu vou me descobrindo e eu vejo aí o que é que vai acontecer. E nessa de Deixa a vida me levar, eu passei por um período muito difícil da minha vida. Foi no ensino médio. Então, primeiro, segundo, terceiro ano foram. Anos né, muito difíceis para mim, onde eu vinha né, em um processo de depressão que só crescia, só crescia, só crescia. No terceiro ano eu já estava bem mal, mas ainda assim eu consegui né, concluir. Finalizei o terceiro ano, e quando eu finalizei o terceiro ano, a minha depressão piorou muito. Piorou a um ponto em que eu não saía do quarto, eu ficava no quarto, não tinha contato com praticamente ninguém nem meus familiares eu tinha contato, né, para você ter uma ideia. Então foi um período ali muito difícil. Por conta disso eu não fiz vestibular. Então terminei o terceiro ano, fiquei, né, muito mal de depressão por dois a três anos, é né, quase três anos mais ou menos. E aí eu não fiz esse processo, né, de vestibular. Em 2012, quando eu consegui sair desse processo de depressão, foi quando eu comecei a falar: "Meu Deus, eu tenho que fazer um vestibular, eu tenho que entrar em uma faculdade, eu tenho que me formar. E agora o que é que eu vou fazer?". Como eu disse, eu sabia que seria na área da saúde, mas eu estava perdida sem saber qual profissão eu ia seguir. Tinha que ser uma profissão que fosse da área da saúde, mas tivesse só a parte boa da área da saúde. Então eu não queria ver ninguém doente, eu não queria ver ninguém é triste, ninguém chorando, ninguém morrendo, eu não queria ver sangue, eu não queria ver nada disso. E aí foi quando, né, eu comecei a buscar o que poderia ser. E aí eu fiquei, né, entre nutrição e entre fisioterapia. Foi quando meu marido achou a faculdade de estética que eu nem sabia que existia. E sim, eu já tinha marido, eu já era casada. A gente se conheceu no colégio, então começamos a namorar quando eu era segundo ano e ele era terceiro ano, e daí minha filha já foi, aí a gente já casou, já foi morar junto, já foi aquela coisa toda. A nossa vida conjugal é longa, <laughs> mas maravilhosa também, né? Então foi o um namoro ali de colégio que tornou marido. Bom, então eu fui analisar a estrutura curricular da faculdade de estética, me interessei bastante. Chamei minha cunhada, né, para conversar comigo, porque na época ela, ela já era fisioterapeuta. Então a gente foi vendo ali na né, estrutura curricular, ela disse que era bem semelhante a de fisioterapia. Então aquilo me deixou, né, mais interessada. E teve um fator que pesou bastante também para a minha decisão. Meu marido virou para mim e falou assim: "Olhe, a estética tá dando muito dinheiro". Eu falei: "Opa, por que não? Por que não? É nessa aí mesmo que eu vou". Da saúde, gostei da estrutura curricular, gostei das matérias e ainda tá dando dinheiro? É nessa aí mesmo que eu vou. E aí eu comecei a fazer a faculdade de estética. Comecei a graduação sem noção de nada, até porque eu não sou uma pessoa muito vaidosa. Eu não sou vaidosa, tá? Você tá me vendo aqui? Eu nem sei fazer maquiagem direito. Então eu acho que eu passo até vergonha falando que eu estou maquiada. Mas eu estou maquiada. Só que eu não me maquei. Eu só uso maquiagem aqui na gravação por causa das luzes. Porque senão fica refletindo, né? Brilhando aquela coisa toda. Aí eu passo aqui um, uma base. Passo aqui um pó. Boto aqui uma. Um batonzinho e pronto. Mas eu não sou uma pessoa vaidosa, eu nunca fui, <laughs> nunca fui mesmo não. E aí eu não usava, né, cosméticos, eu não tinha esses cuidados com o cabelo, esses cuidados com a pele. Então eu não conhecia nada, nada, nada da área da estética, era completamente perdida e tinha uma visão completamente errada, porque eu achava que cosmético não funcionava, eu achava que procedimentos estéticos era só para ganhar dinheiro ali do povo, só quem fazia era Dondoca, então eu tinha vários pensamentos que é errado, né? Hoje em dia eu já sei que é errado e eu tento passar isso, né, para as pessoas que me acompanham, seja profissional ou seja não profissional. Porque a gente tem uma imagem errada, né, da estética. Estética é saúde, a gente tá cuidando da pele. Então, estamos lidando com várias disfunções. Então, eu não tinha essa visão na época. Depois que eu fui ter. Então, antes eu entrei assim só por causa do dinheiro mesmo, porque eu gostei ali né, das matérias, porque era área de saúde, aquela coisa toda. Mas eu nunca fui né? uma pessoa vaidosa, uma pessoa que acreditasse em procedimentos estéticos ou que acreditasse em cosmetologia. Mas eu fui. E aí eu me apaixonei. Então, no segundo semestre eu me transformei assim completamente. Porque o primeiro semestre a gente ainda tá perdido, a gente ainda tá. Tentando se encontrar, ainda mais eu que estava fora do mundo, né, digamos assim, por dois, três anos. Então, dois, três anos sem contato com pessoas, sem estudar, sem fazer nada, sabe? Então, era um mundo ali completamente novo mesmo e eu ainda estava, tipo, é, me localizando. E aí, no segundo semestre, né, eu comecei a me dedicar, comecei a estourar e comecei a gostar muito do que eu estava estudando, do que eu estava aprendendo. Então, eu me apaixonei. Pela estética e eu me apaixonei mais ainda pela cosmetologia. E aí entra um ponto, né? Eu me apaixonei tanto pela estética, mas tanto pela estética que eu vesti a camisa e eu levantei mesmo a bandeira né, de esteticista que eu defendo até hoje e eu vou continuar defendendo sempre, por sinal. Só que hoje em dia eu tenho alguns pensamentos diferentes. Eu sempre lidei muito bem com os preconceitos, porque sim existe preconceito, inclusive entre os profissionais. Muitas pessoas acreditam que outras formações profissionais são mais capacitadas para realizar o procedimento estético do que o próprio esteticista tem esteticistas né que valorizam mais cursos, palestras, professores que tem uma outra graduação e que não é esteticista e ainda ficam chateadas porque dizem que a estética não é valorizada. <laughs> Olha que coisa, né? Então, a pessoa é esteticista, mas não valoriza o profissional, né? O professor ou profissional esteticista e está chateado porque se sente desvalorizado. Então, é muita coisa aí que acontece. E eu escutava bastante as pessoas falando, né? Que era para eu fazer medicina, que era para eu fazer biomedicina, que era para eu fazer farmácia, para que eu fosse mais valorizada. E eu sempre lidei muito bem com isso, então esse preconceito não era uma questão para mim. Mas aí você me pergunta assim, Nath, então por que que você resolveu fazer uma outra graduação e por que foi farmácia? Eu resolvi fazer outra graduação e eu escolhi a farmácia porque eu sou apaixonada por cosméticos. E a parte que mais me encanta é a de manipulação desses produtos. Eu quero estar em contato com as matérias-primas, criar o produto, testar, usar aquela coisa toda. E até hoje, né, até o momento só quem pode manipular cosméticos, né, fazer ali o próprio produto é o farmacêutico ou então o químico. Então, né, Dessas duas aí, a que eu mais me identifiquei foi com a farmácia. E como eu adoro estudar e aprender coisas novas, eu estou amando esse universo da farmácia e estou encontrando também várias possibilidades ali, né, para poder me aprofundar unir com a estética e compartilhar também com você. Só que eu tenho muito bem definido o que eu quero para mim. Eu quero ser uma via de replicar conhecimento, eu amo ensinar. Então tudo o que eu aprender eu quero transformar em aula para passar para você, seja em qualquer área e eu quero compartilhar isso cada vez mais de forma gratuita porque eu acho né que o conhecimento ele tem que chegar para todos mas se você se formou em estética e cosmética ou se você está pensando né, em fazer uma faculdade de estética o que eu tenho para te falar é que eu não me arrependo de ter feito né a graduação de estética e cosmetologia eu incentivo, né, as pessoas a fazerem essa graduação. Porém, se você tiver que escolher entre estética ou outra graduação, eu acho, né, que vale a pena parar, sentar, avaliar com Calma, melhor, e eu vou te falar o porquê. O primeiro motivo é o campo de atuação. Quando a gente se forma em estética e cosmetologia, a gente tem um campo de atuação muito reduzido, muito restrito. Agora, quando a gente tem uma outra formação, né, quando a gente faz uma outra graduação, como farmácia, por exemplo, a gente tem muitas possibilidades de atuação. O campo é muito amplo. A gente pode atuar em hospital, farmácia de manipulação, Anvisa, fazer concurso público, trabalhar em drogarias trabalhar como perito criminal análise clínica e também na área da estética então o campo de atuação é gigantesco isso significa que a gente tem mais possibilidades de trabalho a gente tem menos chance de ficar sem emprego por isso que eu falo né que vale a pena parar sentar e analisar com carinho se a gente puder né fazer duas três graduações ótimo maravilha mas se você tiver que optar por uma eu acho né que vale a pena a gente pensar melhor e ver e decidir, né? Então, poxa, se eu posso é me formar em farmácia e posso atuar na estética, mas além da estética, né? Caso não dê tão certo assim, eu tenho outras possibilidades aqui de trabalho que vão me manter e podem até sustentar a minha estética, o que eu amo fazer. Então, eu acho, né, que vale a pena a gente ter essa mente ali aberta, né? Pra gente poder avaliar tudo, porque ninguém quer ficar sem emprego, ninguém quer ficar sem dinheiro, ninguém quer ficar desempregado. Então, qual a possibilidade maior de atuação que nós temos? Então, na farmácia, né, como eu falei, a gente tem esse. Esse campo de atuação muito amplo, diferente da estética, que a gente tem um campo ali muito mais restrito. Um outro ponto é com relação ao conselho de classe: é importante que a gente busque profissões que tenham um conselho forte, bem estruturado e que lute por nós. A estética, infelizmente, ainda está longe de ter um conselho assim e isso foi algo, né, que me desestimulou bastante. De verdade, eu acredito que a gente tem que fazer o que a gente ama, mas a gente precisa ser realistas também e buscar o que é melhor para nós, porque o que é que acontece, né? Às vezes, o que a gente ama não é o que está nos fazendo bem. Então, às vezes, né, a estética tem um campo ali mais restrito. Então, tem mais possibilidade de desemprego, de falta ali, né, de dinheiro para poder suprir o básico. Às vezes é difícil captar cliente, querendo ou não, a estética tá no topo ali de ser eliminada quando o financeiro aperta. Então, como a gente teve mesmo, né, aí o Covid. É. Muitas empresas né, de estética quebrou porque era o primeiro serviço que era eliminado. Então as pessoas não iam para a estética porque as pessoas não tinham dinheiro para gastar com estética. Então, tudo isso a gente precisa né, colocar na balança para a gente poder fazer ali o equilíbrio. Então é bom termos outras opções e eu percebi que a farmácia proporciona um campo de atuação bem maior. Eu confesso que eu tinha uma visão muito ruim e limitada sobre o farmacêutico, eu não dava valor, não, viu? Eu achava que só ficava ali na farmácia, vendendo aquela coisa toda, então eu não tinha uma visão boa com relação ao farmacêutico. Minha visão não era boa, não, era limitada mesmo. e por muito tempo, né, eu nem cogitei a possibilidade de fazer farmácia porque? Eu não conhecia, porque eu era ignorante com relação a, ao papel do farmacêutico na nossa população. Eu achava que só ficava ali na, na, na drogaria, né, na farmácia, vendendo remédio e era isso aí, acabou. Só que não, hoje eu vejo né, que a atuação é muito. Ampla e muito diferente da que eu imaginar Agora deixa eu organizar tudo e responder as perguntas iniciais, né? Porque se deixar eu fico aqui falando o dia todo. Provavelmente eu já até respondi, só que de tanta conversa talvez não tenha ficado bem claro. Então, primeiro ponto: eu não vou abandonar a estética nunca, então fique tranquila, vou continuar ensinando, vou continuar trazendo vídeos aqui sobre estética. Nada disso vai mudar. Eu resolvi fazer farmácia inicialmente pela paixão que eu tenho pela manipulação de cosméticos, mas eu estou amando muitas outras áreas da farmácia, então eu pretendo né, me aprofundar nelas e também compartilhar tudo o que eu for descobrindo né, com relação à farmácia aqui com vocês. E sempre que possível, claro, né? Unindo os mundos, né? Unindo ali a farmácia, a estética, aquela coisa toda. Então eu pretendo né, compartilhar. Compartilhar tudo o que eu aprender com você em qualquer área que eu estiver. Eu não fiz outra graduação antes e eu demorei tanto. Eu relutei muito para poder fazer uma segunda graduação, porque eu queria continuar lutando contra os preconceitos que tem dentro da estética. Eu queria também mostrar para as esteticistas que é possível ser bem sucedida, é possível ser respeitada. Com a graduação de estética e cosmetologia, porque a gente não perde pabasculho nenhum, meu bem. Bom, eu acho que eu consegui fazer isso e por isso eu estou deixando as coisas fluírem sem peso nenhum na minha consciência. E como eu falei, o meu objetivo com tudo isso é compartilhar conhecimento com você. Eu amo ser professor, eu gosto de ensinar, eu gosto de compartilhar. Então, tudo que eu sei, tudo que eu for aprender. Eu Quero dividir com você, seja na estética, seja na farmácia, seja em outra área, enfim, tudo, o meu objetivo é esse. Tudo o que eu aprender eu quero vir aqui para compartilhar com você. Agora me fala aqui um pouquinho mais sobre você porque eu já falei demais. Você é formada em quê? Pensa em fazer outra graduação? Está com dúvida né em qual faculdade fazer? O que é que você acha né sobre os preconceitos dentro da estética? Você já sofreu algum? Isso fez né com que você pensasse em sair da estética e fazer uma outra graduação? Ou você ali ó luta contra os preconceitos? Fala aqui para mim tudo. Como é o campo né, de atuação da estética, você acha que é restrito? Você acha que não é restrito? Conta aqui para mim todas as suas experiências, o que é que você pensa né, sobre tudo isso que eu falei, enfim. Conversa aqui que eu vou adorar te conhecer mais um pouquinho. Eu amo estar aqui com você e compartilhar tudo o que eu sei. Se todo esse conteúdo te ajudou, te ajuda de alguma forma e você quer apoiar o nosso canal pra gente continuar esse trabalho que eu amo e trazendo mais e mais e mais novidades para você, clica aí no botão Seja Membro, se por algum motivo você não estiver vendo esse botão, não se preocupa, porque eu coloquei o link na descrição desse vídeo. Então, sobe o vídeo aí um pouquinho, vai lá na descrição e clica no primeiro link e apoia o nosso canal. Se você é estudante ou profissional da área da estética e quiser aprender mais comigo, abaixo desse vídeo também na descrição eu deixei lá vários links. Dá uma olhadinha lá que tem curso, consultoria, e-books, assinaturas. Olha o que mais te interessa, clica e vencer, minha aluna. Antes de sair desse vídeo, deixa aí o seu like, porque o seu like me ajuda muito, fortalece o nosso trabalho e faz também com que esse conteúdo chegue para mais e mais e mais e mais pessoas. Se inscreva no canal também, caso você ainda não seja inscrita, para você não perder nada e receber tudo em primeira mão. Eu te espero no próximo vídeo! Beijos! Eu coloquei aqui algumas sugestões de vidas para você continuar aprendendo ainda mais comigo. Dá uma olhadinha aí no que mais te interessa, clica e vem.